Ninguém de criança não vai lá. Eu não. Tô indo. Sou preguiçosa não. Eu te abençoo. Viu de obedecendo? Vai ter resultado. Vai deixar aberto? Vai deixar aberto? Tchau. Ai, gente. Não vai deixar sair. Vou sair, vai. Boa. Eu fui assistir. Daí eu ficar lá na casa dela. Uou. Cadê o barulho? Vai ver o barulho? Ai, não faz muito. Não faz. Cadê? Cadê? Não faz. Por que não tá fazendo? Sim. E o barulho, cara. Olha só, o policial acelera o carro ali, para na frente. Interessante a atitude do policial. Tem gente que vai questionar aqui, tem gente que vai falar, será que ele fez o certo? Eu acredito que sim, porque não sabe que se esse carro chama agora aqui. Olha o tamanho dessa bolha, cara. O carro com uma família, o policial ali tá vendo a Gente, situação. você viu o tamanho dessa bolha? Consegue segurar? Então, olha, acabou tudo bem. Tá certo. Quero fazer aquela bolha de novo, cara. Mas a atitude do policial foi correta. Ninguém ficou ferido. Não havia motorista dentro do carro em chamas, o que motivou uma pane elétrica. Não fez. Esse barulho até que pode, né? Uma pane aí. A ocorrência não foi apresentada em nenhuma delegacia por não existir vítimas ou indícios de crime no local. Eu tô aqui na casa. Ó. O carro da minha avó é assim mesmo, viu? Toda bagunçada, tá vendo? Então, gente, a minha não é essa. A minha é lá em cima. Por isso que eu abaixei isso. É lá em cima, lá em cima. E a casa da minha avó é aqui embaixo. Tem um lado aqui que ela não quer mostrar eu. Não quer mostrar ela, quer dizer. Eu escrevo ali naquele coisa. Olha, mas olha, por favor. Não fez gosto, gente. Nossa, cara. Ela gruda. Eu fiz aqui embaixo. Por isso que eu deixei ela aqui embaixo. Muito bem, começando a hora da vereadora com ela. Keila Jimenez, tudo bem? Boa tarde. Judite no lar de Vitória. Gente, ela é muito doce. Gente, meu irmão queria ir lá em chiclete. Eu falei, não, nossa, isso não é muito feio. Ela pegou um pedaço e jogou na terra. E ela ficou feia demais. E cheia de terra, pedra. Tá lá? Vem ali na casa do fundo. Tá lá dentro, gente. Tá lá dentro. Porque eu falei, boa.
Não pode fazer isso com não, Maria Eduarda, esqueci o nome. Caso que eu tive com o nome de Luana, que é a minha colega. Eu falei assim, Lua, Duda, não jogue essas bolas fora, porque ela é mais melhor pra mim, mas bem melhor pra mim. Porque eu amo ela. A Rosa, sabe o que ela fez? Ela colocou no sol, derreteu e colocou no congelador e endureceu também. Gente, minha avó ficou uma vera. E ela, filha, neta, não pode fazer isso. Que isso? É porqueira. Esse tal de slime. Oi, por favor, não fala esse nome. Porcaria. Não, mas porcaria. Como porcaria? Ela come porcaria, gente. Não sei. Porcaria. É. A minha avó também. Coloca chiclete slime, porque isso aí parece chiclete. Aí eu falei, vó, que falar esse nome de chiclete slime? Aí eu falei, não. Aí ela falou, não, filho, porque isso aí parece chiclete. Esse daqui é chiclete. Eu falei, vó, se for chiclete, não é dessa cor bonita. Ela falou, filha, você vai ter que jogar esse treco fora. Aí eu falei, não, vó, essa coisa jogar fora, deixa endurecer pra gente jogar fora. Isso aqui demora pra crescer. Aquela rosa era tão linda. Cheia de glitter. Essa aqui não tem nada, não tem glitter mais em casa. Minha irmã jogou o glitter fora, no lixo. Eu falei, irmão, por favor, não chama esse glitter. Eu falei assim, irmã, eu vou ter que fazer um negócio com ela. Ela falou, fala um negócio. Eu falei, não pode. Fala um negócio, não pode. Fala um negócio, não pode. Aí eu peguei, aí ela pegou e jogou fora. Aquela que eu não falei. Aí eu podia falar, era pra trabalhar na escola. Aí era pra jogar fora. Aí ela falou assim. Eu falei, era pra trabalhar na escola. E ela falou, então deixa eu ver você fazendo esse trabalho na escola. Aí ela falou, não, porque minhas amigas vão vir aqui e você não pode vir, né? Porque é segredo, que cada um não vai trazer as irmãs. Quer dizer, vai trazer. Aí vai ficar brincando com você. Pensa que não acreditou. Jogou fora. Ela sabe, né? Porque eu tava fazendo essa cara. Cara feia. Gente, eu amo essas coisas. Lá na escola eu falo assim, gente, eu não amo essas coisas, amiga. Chega desse barulho, vô. Gente, meu avô tá fazendo esse barulho. Eu odeio. Eita. Eu odeio esse barulho. Para, vô. Vô, para. Só pra ter esse barulho. Gente, eu odeio esse barulho. Até o barulho que chove eu odeio. Até da escola. Isso tá me irritando, vó. Eu vou falar alto, quem vai reclamar.
Vou isso daí, tá? Me odiando. Tchau, se não quer lá. Não, não vou te dar não. Pode ficar esperando. Peraí, eu vou te dar, viu, povo? Ó, ativador. Sai daí. Cadê? Ativador. Ó como ela tá cheia de ativador. Ó, meu irmão, cheia de ativador. Tá me irritando, ó, agora eu não vou fazer mais nada. Ó, tem ativador. Quebrei como um slime. Cara, não sei. Aí agora, gente, minha mãe. Se mudar já era. Agora eu vou colocar o ativador. Então, gente, eu vou contar minha slime, porque é o jeito que minha mãe vai brigar, vai vir, porque ela tá lá assistindo TV e já tá acabando a novela dela. Só falta um minuto pra acabar. Gente, eu nem sei quantas horas, mas sei que meus amigos já colocou mensagem. Pera aí, viu, mãe? Já vou. Olha o que eu quero. Na colega mandou mensagem. Minha mãe. Cara do céu. Gente, tem que acabar o vídeo. Já é 12 minutos. Peraí. Desculpa. Caiu aqui. Caiu aqui. Coloquei. Peraí, vou colocar água. Coloquei. Coloquei água.